gira, mira, caça, atira. É Ubers contra Bastard, sei se saíram bem. O do outro lado do campo, Lorenzo dribla, passe, gira, mira, caça, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam, Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo, a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora cá, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou e depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passe, gira, mira, caça, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam, Dom Lorenzo é o devorador de ais. É Ubers contra Bastard, sei se saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então, yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, Que a bola tá no meu Se eu pé. Paga alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigantes sem comparações, eu sempre miro no ar. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passe, gira, mira, caça, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam, Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo, a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora cá, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou e depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passe, gira, mira, caça,
contra bastarde, sei se saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, porque a bola tá no meu pé. Se eu esmago alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigante sem comparações, eu sempre miro no AIS. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, casa, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo, a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora a carne, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou e depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, casa, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. É Ubers contra bastarde, sei se saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, porque a bola tá no meu pé. Se eu esmago alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigante sem comparações, eu sempre miro no AIS. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, casa, atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo, a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora a carne, todos ficam
satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou, depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça, atira. Fui do lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. É Ubers contra Bastard, vocês saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, que a bola tá no meu pé. Se eu esmago alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigantes sem comparações, eu sempre miro no AIS. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça, atira. Fui do lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo com a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora a carne, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou, depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça, atira. Fui do lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quem vê essa jogada cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. É Ubers
contra bastarde, sei se saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, Porque a bola tá no meu pé. Paga alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigante sem comparações, eu sempre miro no AIS. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça e atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa persegue, mudando todo o jogo com a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora cá, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou, depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça e atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. É Ubers contra bastarde, sei se saíram bem. O quanto dinheiro vale, sabe aquele que não tem. Então yo, Michael, me fala como é que é. Se você conduz o jogo, Porque a bola tá no meu pé. Paga alguém que vale 300 milhões, quer dizer que eu valho mais. Pagando apenas gigante sem comparações, eu sempre miro no AIS. Dinheiro compra tudo aquilo que é importante. Aquele que discordar só não tem dinheiro bastante. É que o Ubers é uma horda, tem zumbi, leão e também uma cobra. Cê sabe do perigo, mas não sabe quem devora. Como prever alguém que se mexe de forma torta? Então Michael admita que o Dom Lorenzo é foda. Sei que cê vale 50 milhões, mas não joga como tal. Sei que o Kaiser é problema, deixá-lo sozinho pode ser brutal. Mas não achei que o imperador ia roubar a bola. E aí, reizinho, que achou do tal gosto das sobras? Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e quem se destacava é digno de pena. Cê sabe que tem um zumbi do outro lado do campo. Lorenzo dribla, passa e gira, mira, caça e atira. Muito lixo ao luxo, isso da noite pro dia. Veja, veja como brilha o ouro na minha cara. Vejo o cemitério de atacantes na minha zaga. Quebrei essa jogada, cê sabe quem que devorou o seu. Sei que os atacantes brilham, mas meus dentes brilham mais. Eles falam Dom Lorenzo é o devorador de ais. Todo predador, a presa
persegue, mudando todo o jogo com a formação berserk. A zaga na ataque, seu raciocínio é lento. Se o rei devora a carne, todos ficam satisfeitos. Mudando o jeito do ataque, toda estratégia agora acabou. Então Snoop agora me desculpa, porque eu vou fazer o que o rei mandou. É engraçado porque mesmo sem padrão, o gol nós marcamos. Sinto palpitar meu coração, parou, eu te amo. Quem me deu motivo agora tem motivo pra jogar. Tô devendo uma pra você, então eu vou pagar. Já sabem que o Ubers é uma horda que segue o rei, que pavimenta a rota pra vitória. A mente coletiva indo rumo ao gol. Se parar não vale meu esforço pelo seu valor. O rei não é o único egoísta que o ego criou. O campo é o funeral dos bastardos que a gente mastigou e depois enterrou. Eu não tinha nada e ele veio perguntando se eu queria jogar bola. Trocou meus dentes, botou ouro na minha cara. Quem se alimentou de lixo, hoje a elite devora. Chegou na zaga, para, Lorenzo é problema. e